Palmeiras. Está a ficar no sobre. É eu, o trabalhador. Já deu para aí, não? Dei para ele. Está aí. Vamos ver daqui a pouco. Quer ver se quer as tuas caixas. E para que pé é a primeira quinzena? É penal. É os primeiros 15 dias. Eu já tenho que tentar saber que isso olha.